usando o Von Richthofen e fez de fonte dos desejos. Ih, Suzy, eu vi que você saiu esses tempos, né? Boa noite, minha ídola, você é como mamãe pra mim, sabia, mano? Ah, não, por favor, Suzy, eu não. Cara, peraí. Eu precisava dessa kill. Mano, eu precisava da kill. Não, mano, peraí. Não, calma aí. Mano, eu precisava da kill. Eu precisava da kill! Eu precisava do shutdown! Nem era shutdown? Eu achei que o Ignite não tava mais lá. Eu juro, eu tava esfomeada. Pois agora acabou essa porra dessa palhaçada. Não, eu fui atrás dos meus sonhos. Mona, eu não podia deixar só... Eu achei que o Ignite tinha parado de procar. Que ia levar a barricada? Eu lá quero barricada.